a gente vem catar as maçãs, tem colheita de maçã. Você vem aqui, paga 10 dólares, ganha esse saco aqui. E o que você colher é seu. E você pode comer lá na hora também. A gente não gosta muito de comer sem limpar antes, né? E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aí de tudo. Esse é o lugar. Também tem colheita de abóbora. Todo tipo de abóbora aqui. E aqui eles vendem também cidra, né? Tudo derivado de maçã, essas coisas. Doce. Tem um suco de. Suco de maçã quente. É isso aí. Ganhando. Maçãzinha pra ganhar a vida.